Nos dias de hoje, nessa correria que a gente vive, nada melhor do que praticidade. Então, hoje eu vou te mostrar um produto que é pura praticidade. Só para você ter uma ideia, ele é 3 em 1. Que tal? Olá, eu sou a Silvia Gonçalves do blog Mulher Mais de 40. Quem é aqui que não vive na correria do dia a dia? Ninguém, né? Quanto mais você otimiza a sua vida, mais tempo você tem para curtir o que você mais gosta, não é mesmo? Além disso tudo, a gente não pode deixar a nossa beleza de lado. Se cuidar, se sentir bem, se sentir bela, cuidar da gente nos faz bem a nossa autoestima, a gente olhar no espelho e ver que a gente está se cuidando. E uma das coisas que você pode fazer para começar a cuidar da sua pele é não deixar a maquiagem por muito tempo. Se já está na hora de retirar a maquiagem porque já deu o que tinha que dar, que tal um produto 3 em 1? Limpa, tonifica e hidrata. Gostou, né? Pois é, então essa é a novidade que eu quero te mostrar. Olha, eu estou usando esse produto aqui da Correis, que é uma emulsão de limpeza facial 3 em 1. Eu vou falar tudinho sobre esse produto para você conhecer. E olha, dá uma conferida aí como é que a gente faz para limpar o rosto, tirar a maquiagem, deixar tudo no esquema. Confere aí. Primeira coisa que eu gosto de fazer antes de utilizar esse produto é molhar um pouquinho o rosto. Eu gosto de usar muito meu vidrinho multi, ultra, mega funcional que tem água. Yes! Aí eu pego esse frasco e faço assim, ó. Dou aquela refrescada maravilhosa. Então, digamos que eu já umedeci a minha maquiagem. Aí eu venho com a emulsão. Gosto de misturar bastante, sabe? Porque. Sei lá, porque eu acho que é legal. A gente começa a fazer a aplicação. Olha só como é que ele é. Tipo hidratante, tá vendo? Ó. E aí você vai espalhando. Vou olhar aqui no espelho. Então você vai colocando um pouquinho em cada canto. Agora você vai estar massageando esse produto no seu rosto, tá? Pra ele poder tirar toda a maquiagem. Agora a gente vai pegar um algodão e aí a gente começa a fazer a remoção. Eu não utilizo esse produto nos olhos, já falei em outros vídeos e vou repetir aqui. A área dos olhos, ela requer produtos específicos para que você não esfregue produtos, porque é uma área com a pele muito sensível e a gente deve evitar. Então, olha só como é que sai o algodão cheinho de produto. Feito a retirada do produto, o que que eu vou fazer agora? O correto é você lavar agora com água. Eu vou passar esse borrifado para poder tirar se porventura você também tiver no momento, no lugar aonde não dá para você lavar o rosto numa pia e você pode utilizar um frasco desse. Esse é o meu último algodão que eu molhei com água, o rosto e tirei. Então, qual é a sensação que eu tenho agora? Eu tenho a sensação de que meu rosto tá limpo, não está repuxando, ele tá hidratado. Tem esse facilitador de que você pode, num único produto e um frasquinho ou uma pia, você poder tá lavando o seu rosto e tá deixando o seu rosto prontinho para receber o tratamento da hora de dormir ou do dia. Então vamos falar um pouco sobre a emulsão. Bom, é um frasco de 150 ml. Ele é um creme assim bem denso, né? Ele é como se fosse um hidratante. Esse produto é formulado com proteínas do leite e a lactose, ela atua aí na parte da hidratação da pele. E, além disso, possui os aminoácidos essenciais que a nossa pele precisa. E o mais legal é que a preocupação é de utilizar produtos naturais, derivados de produtos naturais. Isso não estou inventando não, tá? A própria marca coloca aqui no frasco informações para você saber que não, ele não tem silicone, ele não tem óleo mineral, ele não tem vaselina, ou seja, uma relação
fração de derivados que não contém na fórmula. A informação da marca é que você vai estar passando no seu rosto um produto que tem mais de 90% de derivados naturais. Então já dá uma certa tranquilidade, você já começa a ver que a gente está utilizando algo melhor para nossa pele. Com relação à fragrância, eu acho que assim, ela é bem suave, embora quando você sinta o cheiro, você perceba um cheirinho de talco, assim, bem marcante. Mas quando você passa e você lava, o que fica no seu rosto é aquele cheirinho de limpeza. Então, mesmo que você sinta aquele cheirinho de talco, não incomoda e não é tão forte, ele não fixa na pele. O fabricante informa que esse produto é um produto para todos os tipos de pele. Eu já acho que é um produto que se aplica melhor a pele sensível e a pele seca. Quem tem a pele oleosa, eu acho que vai ter que ter um trabalho um pouquinho a mais, ou pelo menos incluir mais um produto para que seja feita a remoção total. Talvez um tônico para poder dar uma secada na pele, um produto em que segure mais. E na hora de lavar, utilizar aquele sabonete próprio para pele oleosa, tá ok? No mercado você encontra essa emulsão por um preço médio de R$50. Então é isso, espero muito que você tenha gostado. Se você gostou desse vídeo, não deixe de dar um gostei aqui embaixo para ajudar na divulgação do canal. Se você não é inscrita no canal Mulher Mais de 40, se inscreva. É só clicar no botão vermelho escrito inscrever-se aqui embaixo e já vir fazer parte do canal. E se você tem aquela amiga que gosta da praticidade, que não quer ficar perdendo tempo de usar um monte de produto, e tem a pele que mais ou menos se adequa a isso tudo que a gente conversou aqui, indica pra ela, é só compartilhar esse vídeo. Então é isso. Um grande beijo pra você e até a próxima. Tchau, tchau.